Olá, bem-vindos. O Honda está de volta. Obrigado pelo carinho de vocês. Mais uma vez, voltando aqui com essa marca que eu gosto muito, o Honda na TV, e tem o Honda do rádio também. Um dia alguém me perguntou assim, mas, Osés, você consegue assimilar o Honda na TV? Depois você vai lá para o rádio? Claro que sim, e você pode continuar me acompanhando. Depois daqui, estarei nos 920, rádio AM, uma rádio... Primorosa, tem muita história e tem muita informação. E lá eu vou trazer além das informações que eu vou trazer aqui hoje para vocês, outras complementares. Então é muito bom, não é? Para começar, lembra do domingo passado às 18 horas? Nós fomos surpreendidos com uma escola que pegava fogo aqui na cidade de Linhares. É, e não foi num passe de mágica, não. É claro que a polícia já suspeitava, alguém colocou fogo lá na escola Caboclo Bernardo, que fica no bairro Planalto. O resultado do fogo foi esse aí que nós já mostramos. Você vai entender porque é que eu estou retomando o assunto e é um caso policial, a polícia quer saber, mas eu adianto que ela está muito próxima de saber quem foi que colocou fogo nessa escola. Hoje eu vou mostrar, são três pessoas. Que entraram na escola, não vou mostrar essa imagem dos três agora, não, mas são imagens que nós conseguimos junto às autoridades policiais. Quero mandar um abraço lá para a bebedoura e o Cássio de Souza, que está me ouvindo lá. Olha só, o que é que ficou intacto nessa história? Só essas três Bíblias aí que nós mostramos. Uma questão de fé, hein? É, pois é, quem vive da fé, de repente um folgarel desse aí, as Bíblias ficam intactas, é um prato cheio. Mas aqui para o Ronda vale o crime. E foi um crime o que fizeram nessa escola Caboclo Bernardo. E nós aqui precisando de escola, né? Lembra da polêmica de dois meses atrás? Ah, não vai ter vaga para todos os alunos. Ah, tem criança que vai ficar fora da escola. Se nós continuarmos nesse ritmo, realmente vai faltar escola. Porque se alguém, membro da sociedade, bota fogo na escola, amigo... Aí é problema. É, tudo que você está vendo, aí esse material é material recuperado. Isso aí é que se perdeu completamente com o fogo do domingo que passou. Aí a pergunta que não quer se calar: quem fez? Pode voltar aqui para mim. No próximo bloco eu vou trazer essas respostas. A polícia já está muito próxima de elucidar o caso. Agora a gente só precisa compreender. Isso é coisa de, de psicanálise, talvez, né? compreender por que, que alguém faz o um negócio desse. Daqui a pouco eu vou mostrar então, é assim, no rádio ou na TV a notícia chega até você. Eu quero lembrar que essas imagens foram obtidas com exclusividade do Honda na TV. Põe no ar agora as imagens de pessoas que invadiram a escola no domingo passado. Olha lá. Essas são imagens que nós conseguimos. Lembra da escola que eu mostrei agora há pouco? Esse pessoal que aparece nessa imagem aí, aparece quebrando a câmera da escola primeiro, não é? Olha aí, entraram. Você vê que é, a aparência deles, né? A aparência é de ser menor de idade, gente. Nós não estamos mostrando o rosto, nós estamos respeitando isso, embaçamos, né? Embaçamos a imagem. Né? A minha edição está dizendo quantos anos tem esse, esse pessoal aí? No máximo 10, meu Deus do céu! Olha lá, eles pegam o extintor, 13, né? 13. Eles pegam o extintor, mas, rapaz, que que é isso? Olha aí, ó. E aí, eles vão lá onde funciona a, a secretaria e colocam alguma coisa lá dentro. Dá só uma olhada. A polícia está dizendo: essas imagens foram recuperadas da câmera da escola Caboclo Bernardo. A polícia está dizendo que, olha aí, quando eles percebem a câmera, dá só uma olhada. Aí o rosto vai aparecer, o Jardel botou uma bolinha no rosto dele. Bonita essa bolinha, viu? Só não pode cair, estranho. né? Lembrando uma época passada, mas não dá nada não. Mas enfim, tá aí, ó. Esses três agora estão sendo procurados. Alguém precisa dizer, alguém precisa esclarecer o que realmente aconteceu. Mas eu vou arriscar em dizer que são todos menores de idade. Vou arriscar em dizer que são todos menores de idade. Será que uma vez constatando que são menores de idade, será que fizeram por conta própria, gente? Olha lá, ó. não sabem nem manusear o, o extintor. Alguma coisa escapou ali, até assustaram-se. Quando mostraram o extintor. E o extintor acabou é, é, explodindo da mão deles ali, ó. Mas eles colocam alguma coisa na secretaria e este foi o local mais prejudicado, o mais danificado. O fogo aí é, destruiu bastante e eles vão em todos os lugares. Olha bem o que, que é essa imagem que agora a polícia tem nas mãos. Essas imagens foram conseguidas pela nossa reportagem. Volto a repetir, com exclusividade. Claro que outros veículos também vão conseguir essas imagens aí. Mas o para nós, o importante é esclarecer o que realmente aconteceu. A origem do fogo muito próximo de ser o que nós estamos mostrando. Infelizmente, gente, criança lugar de criança é na escola. Agora não fazendo isso aí que nós estamos mostrando. É estudando, é se esclarecendo. Olha aí, dificilmente, foi isso mesmo que aconteceu, né? Você vê que o rapaz, ele dá uma levantada ali na, na, na meia grade, né? na, na, naquele janelão que tem uma estrutura de aço, olha lá. Ó. Ele dá uma levantada, vai na porta, dá uma olhadinha na porta, coloca alguma coisa lá. E começa a andar visitando as salas, né? E depois ele percebe que vai ser filmado. Olha lá, mandar o bambu para cima da câmera que estava filmando. E eles agora estão bem próximos de ser encontrados. É, é, muito dificilmente não vão ser menores. Mas o que eu vou deixar aqui é um recado para os pais. Mostra a imagem de novo da escola depois disso aí o que que aconteceu. Depois disso aí, ó, o resultado foi esse. Essa aí é a secretaria da escola. É a secretaria da escola, não é? Dá só uma olhada como ela ficou. Uma escola que recebeu prêmios nacionais. Uma escola que vem recebendo prêmios estaduais. Uma escola que vem ganhando destaque na cidade de Linhares. E esses dados aí são tanto de alunos como de professores. E aí, o resultado é o que nós estamos mostrando. Eu só quero lamentar isso, viu, gente? Eu só quero lamentar isso aí. E uma vez confirmando menores, não é? Porque a aparência de menores, num, quando muito 13 anos, quando muito 13 anos, é, é, é difícil você acreditar nisso aí, nessas coisas que ainda acontecem envolvendo menores, que se passa na cabeça de menores que fazem um negócio desse. Será que é filme demais, hein? Será que é influência demais desse Estado Islâmico? Estado Islâmico o que faz esses negócios aí, ó. Né? né? Não, Netinho? Estado Islâmico o que faz isso aí, ó. Aqui não. Aqui não. Olha aí, o teto, parte do teto também desabou. E a Prefeitura agora, ela vai divulgar. Se vai reconstruir a escola, se ela vai reconstruir a escola... Ou vai apenas reformar. Mas o prejuízo está contabilizado. Eu, eu tenho sonoro, não vou mostrar aqui agora, do, do diretor da escola, de um coordenador da escola e também do secretário de educação, que diz que vai ser um trabalho, esse trabalho de recuperação desses documentos aí. Olha as bíblias, gente. Dá só uma olhada. Eu não falei que ficaram intactas. É isso aí, ó. Tinha um fogarel danado. E as bíblias ficaram lá no meio, né? E o secretário me diz que vai ser um trabalho longo para recuperar todos os dados. Tomara que recuperem todos os dados, sim. É a história escolar da vida de crianças e adolescentes que foram queimadas com esse fogo todo. Daqui a pouco eu vou mostrar mais uma vez essa imagem que está nas mãos da polícia de investigadores e a, a, a identificação deles vai ser agora uma questão de tempo. Tomara que sirva de exemplo para não acontecer de novo, viu? E se você é pai dessas crianças aí, alguma coisa precisa ser explicada, querido. Não é verdade? Alguma coisa precisa ser explicada disso. Daqui a pouco eu volto. Eu vou trazer o governador do estado na nossa audiência. Ontem eu conversei com ele e ele falou sobre várias coisas, entre elas o Rio Doce. Alguém me encontrou na rua e me disse o seguinte: e a história do Rio Doce? Vocês deixaram morrer, não estão falando mais nada a respeito do Rio Doce? E a Samarco? A Samarco vai cumprir com o que ela já disse? Quais são as negociações que estão acontecendo? O governador do estado falou comigo a respeito disso e eu vou mostrar daqui a pouco no Honda. Vamos voltar no assunto dos menores lá da imagem? A informação de agora em primeira mão. A polícia acabou de prender os seis menores e olha que aparecem três aí nessas imagens. São seis menores que foram presos agora há pouco informação. Em primeira mão no Ronda na TV. O contato conosco está sendo feito via é, o, a, a Polícia Civil, um trabalho concentrado dos policiais militares. Que hoje de manhã saíram às ruas e eles confirmam seis menores. Aí aparecem três. Mas de repente alguém aí atrás da escola, na frente, sei lá, em algum lugar aí, é, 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 comandando essa, essa história. Olha lá. Eles se assustam com esse extintor. Eles não sabem nem manusear o extintor. São todos menores de idade e acabaram sendo presos. Todos estão agora. Aliás, aprendidos, viu gente? Desculpem aí. Aprendidos. Eles estão na 16a delegacia, agora, agora, sendo levados pela polícia militar. Eu disse, ó, de domingo até agora, a investigação foi feita. Olha bem que trabalho importante, hein? Né? E nós estamos certos, viu, edição? Essa bolinha tem que estar aí mesmo, porque todos são menores de idade. Então foram apreendidos. De domingo até agora, foram alguns dias para que a polícia investigasse. Os investigadores da Polícia Civil estão lá me acompanhando agora. A televisão tá ligada lá na 16ª Delegacia, e eles estão acompanhando o Ronda, fizeram um excelente trabalho, viu queridos? Fizeram um excelente trabalho, e essa polícia militar, comandada pelo comandante Alex, pode continuar lá com as imagens, esse comandante Alex, né, que, que tem mudado um pouco a filosofia da polícia militar, né? tem mudado a filosofia da polícia militar, e eles fizeram um trabalho perfeito, juntamente com a Secretaria de Segurança, o secretário de Segurança, inclusive, está lá, né? é? Está lá também, na 16a delegacia. E como eu disse aqui, alguém precisa explicar, conversar com esses menores, para a gente trazer aqui para a sociedade. O que, que aconteceu? O que, que passou na cabeça deles, hein? O que é que passou na cabeça desses caras para fazer um negócio desse? Alguém precisa dizer alguma coisa. Seguramente os pais daqui a pouco vão lá. Também para acompanhar esse trâmite. Né? Aí sobra para o pai ou para a mãe né? chorar essa situação aí, ó, porque nenhum pai e nenhuma mãe vai estar feliz com um negócio desse ao ver os seus filhos menores fazendo uma barbárie dessa que poderia deixar muitas crianças fora da escola. Então, nós confirmamos em primeira mão: a prisão, <laughs> essa imagem dele se assustando com o instintor, gente. É o um negócio. A prisão de seis menores, a apreensão de seis menores que foram levados para a 16ª Delegacia Regional. É isso aí. O Ronda, mais uma vez, chegou na frente trazendo essas informações. Belo trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil, da Guarda Municipal, através da Secretaria de Segurança também. O que é que o governador do estado falou ontem acerca do Rio Doce, hein? Ele disse que tem uma reunião envolvendo a presidente Dilma Rousseff e o governador de Minas Gerais. Vamos acompanhar. O que é que vai ser discutido lá? Põe no ar. Ontem a presidente me convidou, convidou o governador de Minas, o Fernando Pimentel, para essa reunião que vai ocorrer na parte da tarde, três horas da tarde, lá no Palácio do Planalto, na segunda-feira. O que que nós vamos levar? Quer dizer, eu vou levar e o Pimentel vai levar também, porque de certa forma nós estamos agindo aí com muito diálogo. Nós vamos levar a ideia de um fundo, a criação de um fundo específico para ser usado na recuperação é, da bacia hidrográfica do doce. O que é recuperar a bacia hidrográfica do doce? É recuperar a qualidade e a quantidade de água. Como é que faz isso? Rec Recuperando a cobertura florestal estratégica, conservando e recuperando nascentes, recuperando a mata ciliar, né, que ela tem um papel importante, quer dizer e um conjunto de atividades. Então, a ideia é que esse fundo, esse fundo não fique no governo A ou no governo B. Seja um fundo específico, inclusive com administração privada. A governança desse fundo é outra coisa que nós vamos discutir. Os nossos procuradores estão em Brasília hoje discutindo a governança desse fundo, para que esse fundo tenha uma governança que permita uma ação rápida, flexível. Os governos, eles são muito burocráticos no país. Às vezes você não tem dinheiro, às vezes até você tem dinheiro, mas você enfrenta o inferno da burocracia do nosso país, que vem das nossas tradições portuguesas, né? Que em uma hora nós temos que virar essa página. Então, nós precisamos ter um, uma governança ágil para onde precisar dragar no Rio fazer a dragagem do rio para desobstruir o que precisa desobstruir, aonde precisa plantar árvores de essências nativas, nós temos que plantar árvores, isso precisa ser feito com velocidade. É isso que nós vamos discutir. Estamos procurando também um caminho. É a ideia do Espírito Santo, é a ideia de Minas. Vamos ver se é a ideia do governo central também que a gente faça isso por acordo. Nós judicializamos na hora que precisava judicializar. Mas agora se for concordância do Ministério Público Federal, dos ministérios públicos estaduais, né? da empresa que é responsável por essa tragédia, nós pensamos que poderemos convergir em torno de um acordo. Por que, que acordo é melhor do que judicialização? Porque resolve rápido. Né? Não fica aí uma pendenga 5, 10, 15 anos até que você consegue uma resposta. Pois é, concordo com o Paulo Artung. Bom governador esse porque o governo que é tão burocrático não consegue resolver nada e aí já é o passo seguinte, não é? É lá na frente, é o plano dois. Vamos aguardar essa reunião da segunda-feira, então, para a gente saber o que é que foi discutido, porque Linhares tem grande interesse nessa história. Rio Doce, né? Que é uma das nossas grandes riquezas naturais está do jeito que está lá. É lama mesmo, do jeito que o Jardel Dalben, meu editor, Jardel Dalben acabou de mostrar. Ô, gente, João Andrade é um senhor. Que saiu de casa, ele mora é, no interior de Linhares, saiu para sacar um dinheiro, comprar uma passagem, pegar um ônibus e de repente desapareceu. Eu conversei com uma filha dele hoje de manhã e ela me confirmou que ele já foi encontrado. É, a conversa foi por telefone. Põe o áudio aí, no ar já foi encontrado foi foi, foi é, ele situação? na verdade ele pegou um ônibus meio errado e ele estava ah. meio assim não estava muito bem aí ele me estava me de ponto errado e a gente não conseguiu contato não tem aí quando a gente botamos na internet hum. aí alguém visualizou e tinha visto ele ontem pela manhã mas não. então quer dizer que ele já foi encontrado já foi foi encontrado isso perfeito então então né seu João, um abraço para o senhor e para toda a sua família. A Penha que falou comigo também. Muito obrigado pelo carinho. Ó, daqui a pouco o policial que serve você no seu bairro, como é que tá, hein? Será que ele tá em forma assim igual o Azé Farias ou ele está gordinho, está ostentando aquela barrigona? Como é que está esse policial? Eu fui acompanhar um dos treinamentos físicos do GAO, o Grupo de Apoio Operacional. Daqui a pouco eu vou mostrar a vida de policial militar no treinamento do dia a dia. Conto já. Estamos de volta. Oh, Para finalizar o programa, eu vou dar as últimas informações sobre a prisão, a apreensão, aliás, dos seis menores que colocaram fogo na escola Caboclo Bernardo, no bairro Interlacos. Informação em primeira mão, dada aqui no Ronda na TV. Agora, como é que está o policial aí do seu bairro, hein? Será que ele está gordinho ou está, né, tanquinho, assim, como o Zé, É farias? parte de baixo do tanque, não tem? Pois é. Então, eu fui conferir o treinamento do GAO, Grupo de Apoio Operacional, para saber, né? Será que a polícia tem primado por isso? Forma física para correr atrás de bandido tem que estar na forma física, senão não dá problema, né? Não, não? Veja. Aos amigos do Ronda na TV dizem que o policial militar precisa estar devidamente em forma. Como está o Osés Farias? Tem que estar em forma, não tem jeito não, porque no dia a dia, a atividade do dia a dia acaba né, exigindo que os policiais estejam preparados. E eu vim mostrar o treinamento que os policiais fazem diariamente, eles fazem é, é, sempre esse treinamento para combater o crime. O treinamento que nós estamos vendo é do GAO, o Grupo de Apoio Operacional. E ao meu lado, a aspirante Jéssica vai me explicar o que, que realmente está acontecendo, se isso acontece realmente é, periodicamente e como é que é para o policial entrar em forma, aspirante. É, tudo bem contigo? Tudo ótimo, Zéias. Pois é, aqui está acontecendo um circuito, né, como está mostrando as imagens, do Grupo de Apoio Operacional. Hoje, especificamente, é com o GAO que está sendo treinamento. Mas acontece todos os dias, de 7 às 8 e de 8 às 9 horas da manhã. E é aberta a todos os militares estaduais de linhares. Né? Todo mundo, todos, todos os militares, eles passaram por uma triagem onde foram pesados, onde teve um índice de massa corporal pesado, um índice de gordura, pelo nosso instrutor físico, o Cabo Deusimar. O Cabo Deusimar, além de ser policial militar, ele também é instrutor físico. Ou seja, tudo é monitorado. Com um profissional adequado e capacitado para isso mesmo. Daqui a pouco ele vai estar falando um pouquinho, né? E ele que monta os treinos de acordo com, com cada equipe, né? Cada equipe tem suas especificidades e é aberto a todos os militares. Ou seja, o pessoal tem que estar sequinho. Então dá só uma olhada. É, é, eles estão agora numa, é, é? Isso aqui é um, que uma caixa de areia? É, é isso? Eu posso falar que é isso? V vamos conversar com Deus Rimar então, que ele, ele comanda esse treinamento, tudo bem? esse treinamento aqui é o que caixa de areia isso, isso aqui é uma caixa de areia onde a gente faz um trabalho funcional né e também a gente faz um trabalho de cruzes na areia e aí como é que é que o, o você trabalha é, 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 várias várias partes né até porque a atividade de vocês no dia a dia depende de que todos estejam em forma exatamente como o serviço nosso é um serviço um pouco estressante né e também requer um certo vigor físico a gente trabalha Toda a amplitude de movimento, a gente trabalha toda a estrutura corporal, toda a musculatura. Para quê? Para que o policial, além do, do, do vigor físico, do nosso dia a dia, também tenha uma qualidade de vida melhor. E aqui na, na caixa de areia a gente trabalha várias modalidades. Essa aqui é uma delas, que é o circuito que a gente está trabalhando. Então, vamos mostrar, vamos mostrar o circuito. Chega para cá, Desimar, chega para cá. Então nós vamos mostrar o circuito que eles estão fazendo. São integrantes do GAO, grupo de apoio operacional. Então é o circuito, que você estava falando. Isso. Esse aqui é o circuito. Né? Ele trabalha mais a questão de mobilidade, resistência, resistência física. Né? E depois a gente vai fazer um trabalho de força. Muito bem. E eu tô vendo a presença feminina. Dá só uma olhada aí, gente. Não tem esse negócio não. Aqui todo mundo trabalha, pega no pesado, né? Aqui é, todo mundo é, é trabalhando dentro da sua limitação, né? Deixando bem claro que o trabalho que a gente faz aqui é baseado na limitação de cada um. Porque você consegue trabalhar de uma forma em que, se você tem um pouca resistência ou pouco vigor físico, você consegue acompanhar sem ficar para trás, você vai adquirindo com o tempo né, essa força, essa resistência para poder estar acompanhando os demais. E se ficar para trás, como é que é a cobrança? Não dá para ficar, é porque como é um circuito e você vai trabalhando, então você assim, é dentro da sua limitação, dentro da sua capacidade. Né? Ninguém vai trabalhar superior àquilo que consegue. Isso aí vem com o tempo, com... com... Um pouco mais de trabalho, aí a pessoa vai adquirindo vigor e consegue acompanhar os demais. E é de quanto em quanto tempo que vocês se reúnem para fazer esse tipo de trabalho? Todos os dias? Todos periodicamente? Os dias. Todos os dias tem atividade. Todos os dias. né? Esse horário de 8 às 9 fica destinado para o pessoal do GEO e para de 7 às 8 é o pessoal da Rádio Patrulha, da RI, da administração que a gente trabalha. Agora. A gente sabe que o tempo passa para todo mundo e às vezes a barriguinha começa a aparecer, o negócio começa a ficar mais pesado. Para aqueles que já acentuaram a barriguinha, o treinamento como é que é? É mais pesado? É igual de todo mundo? Não muda nada? Não. Olha só, eu posso trabalhar com eles essa mesma característica de exercício, porém é, com uma resistência menor. Você diminui a intensidade, porque o ideal é o que você faz é diminuir a intensidade e adequando a questão do volume de treinamento, né, para você poder fazer um trabalho adequado para a pessoa não sentir muito, porque o corpo da gente também sente. Né? Então, para a gente fechar aqui com Deus e Mar, não dá para deixar de fazer esse tipo de preparo? Não, não. É essencial para o dia a dia, não apenas para a qualidade de vigor físico, mas também principalmente qualidade de vida. Então tá legal, vai lá. Continua comandando o pessoal lá que eu vou voltar aqui com o aspirante Jéssica. Então, aspirante, che chega mais aqui que eu quero que o nosso Cinegrafista continue mostrando lá o treinamento que eles estão fazendo, que eles vão fazer um outro tipo de treinamento. Então, é, a sociedade, ela espera uma polícia preparada. O que nós estamos fazendo aqui é mostrar que essa polícia, ela está buscando esse preparo. Exatamente, nós estamos buscando preparo, tanto físico, psicológico, moral. Os nossos comandantes ah, do 12 Batalhão, eles se preocupam com isso sim, com nosso vigor físico, vigor físico físico para o policial militar, sem sombra de dúvida é primordial, é importante porque nós perdemos noites de sono nós estamos servindo e protegendo a sociedade independentemente do tempo, esteja sol ou esteja fazendo chuva, não importa nós estamos protegendo, então assim é necessário sim o preparo psicológico o preparo físico, o Deusimale trabalha também um pouco o preparo psicológico do policial militar algumas atividades ele faz também adaptadas justamente para a gente aguentar a situação lá na rua seja às vezes a necessidade de transpor um obstáculo, um muro, a necessidade mesmo de aguentar noites desafios. Trabalhando, muito um tempo extensivo No, no calor Então tudo isso contribui Para uma melhor resistência do policial militar Então assim, eu gostaria também de mostrar Que nosso comando, ele está preocupado né, Porque o policial militar, antes de tudo Ele é um ser humano E como ser humano, ele tem que cuidar de todos os aspectos da vida dele O aspecto físico, biológico Que é primordial para ter um profissional Bem preparado Para poder atender bem a so sociedade Então tá legal, obrigado aspirante Então nós vamos mostrar ali que o pessoal já já deu aquela paradinha, né? Já estão dando uma descansada para começar a fase 2 do negócio. Mas é bom dizer para a sociedade que tudo isso aí é parte do trabalho do policial militar. Tem policial gordinho aí no seu bairro? Pode ter certeza que ele vai perder a barriga rápido, porque com esse tipo de treinamento aqui, barriguinha é o que não vai dar para ostentar. Então, o ronda está fazendo esse serviço importante de mostrar como a polícia se prepara para combater o crime. Pois é, você viu lá loura, rapaz, você viu, pegando pesado no batente, igual aos homens, não tem esse negócio não. Agora você que vive do crime, viu lá, os policiais, o GAO, por exemplo, treina todo dia para tentar te encontrar. Então não vale a pena viver do crime não, querido. Olha, quero mostrar mais uma vez para a gente fechar o rondo as imagens dos menores que foram apreendidos, eles quebrando a câmera aí. Agora há pouco, a polícia anunciou a prisão desses menores, foram seis menores. Essa imagem é deles quebrando a câmera, porque só depois eles perceberam que estavam sendo filmados. A informação que eu tenho, gente, é, é do direito, né? É que o Ministério Público pode representar contra os pais dessas crianças, sabia disso? É. E, e podem responder podem responder, porque os filhos atearam fogo na escola. Imagine o problemão que esses pais podem ter, que alguém precisa pagar essa conta. Inclusive de ressarcir o Estado por causa disso aí, ó. Né? É, é, danificaram extintores e meteram fogo no negócio. Eles já estão apreendidos, são seis, a imagem dá apenas três, mas são seis, e que agora vão ter que explicar né? o que, que eles tinham na cabeça para fazer isso aí, não é? Ronda fica hoje por aqui, gente. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Na segunda eu volto com outras informações. Um abraço, até lá, tchau, tchau.